DJ, tá bebo? Tá roubando a brisa, pô. Então solta de novo pra nós e Brasil. Nossa, que delícia esse baile, toma um. Estamos na comunidade Vila Moisés. É aqui que nossos jovens aprendem a jogar e passam bom tempo treinando com os treinadores aqui neste campinho, na comunidade das Barreiras, aqui na Vila Moisés. É aqui que surge o nosso craque, o nosso jovem. E daqui é que sai, né, um novo talento, um novo jogador. É nesta comunidade Vila Moisés, no bairro do Cabula, que surge os novos jogadores, né, dos meninos da vila. Estamos na comunidade Vila Moisés. E esta é uma comunidade muito carente e que precisa de apoio de muita gente. E agora a gente vê o jogo. Eu só quero é ser feliz, andar tranquilamente na favela onde eu nasci, é, e poder me orgulhar e ter a consciência que o pobre tem seu lugar. Vem Deus, DJ! Eu só quero é ser feliz. Sai da frente! Sai porque aqui é chapa quente! Sai da frente! DJ, tá bebo? Tá roubando a brisa, pô. Então solta de novo pra nós e Brasil. Nossa, que delícia esse baile, toma uva. Nossa, que delícia esse baile, toma uva. Virou disputa. Qual bumbum mais bate? Qual bumbum mais pula? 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 Bumbum, bumbum, bumbum. É a loira, morena, branquinha e as noivas. É a loira, morena, branquinha e as noivas. O grave bate, tua bunda pula, vai. Quando bate o grave. Olha só, o Conexão de Vesticos está aqui no Campo das Barreiras, mostrando tudo isso com exclusividade para vocês aí. Olha só aí, atrás a galera comemorando com exclusividade no Conexão de Vesticos, como vocês estão vendo nas imagens. Olha só aí a torcida. Ao vivo, Conexão de Vesticos mostrando aí para vocês. Campeão, menino da vila de novo. Menino da vila, glória de Deus. Acredita, toda a vida, menino da vila, tá no coração. A gente joga com a garra. E é isso aí, a gente tá aqui acompanhando, né, esse trabalho do esporte aqui no Campo das Barreiras. Bom, vem cá vocês. Fala alguma coisa aqui pra gente, Robson. Menino da vila, tricampeão de novo, né, na Barreira, como sempre. Comandando tudo, o cabula todo, tamo junto. E é isso aí, continue conectado, Conexão de Vesticos. E a gente tá aqui acompanhando. É a loira, o time campeão. Vila Moisés. Menino da Vila Moisés. Olha só aí, tá saindo Conexão de Vestir que vocês estão vendo aí nas imagens. A sua bunda pula. Mais bate. E é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui no Conexão de Vestir. Você de casa tá ligado, a gente continue conectado no Conexão de Vestir 2019. E a gente vai ficando por aqui vendo essas lindas imagens. Vendo Conexão de Vestir. E é isso aí, está registrado no Conexão de Vesticos. Olha pra cá, velho, olha pra cá. Oi!
tem que representar a música aqui do Amaral, a gente aqui, ó. Aqui, ó. É você, meu filho. Você que dá moral a gente aí, ó. Você, ó. O final, o grande, desde o início, tá dando moral a gente aí. Oi, atiradeiro. Oi, atiradeiro. Oi, atiradeiro. E aí está o troféu na mão do campeão de 2018. Diretamente aqui da Arena das Barreiras, Cabula, Conexão de Vestígio 2018. 19, quer dizer. E aí está a taça na mão do nosso querido jogador Robson. Olha só nas imagens. É o time da Vila Moisés. Conexão de Vestix 2019. Claro que o Conexão de Vestix não podia faltar, que faz parte do Cabula, né, aqui na região. Cabula na Estrada das Barreiras, mostrando aí o campeonato final, né, que teve muitas batalhas, e a gente vai ver um pedacinho dos jogos aqui no Conexão de Vestix. É o único canal que transmite para o YouTube, diretamente o Cabula. E esta é a taça Conexão de Vestix 2019. E esses são os jogadores meninos da Vila, aqui da Estrada das Barreiras, Cabula, comemorando o título de campeão. Esse já é o terceiro título, como vocês estão vendo aí nas imagens. Olha só que bonito. A festa não para aqui no Cabula. Olha só as imagens completas do Conexão de Vestix. Didi, tá bebo? Tá roubando a brisa, pô. Então solta de novo pra nós, Brasil. E é isso aí, fica registrado no Conexão de Vestix do Cabula, em peso. Que delícia esse baile, toma uva. E é isso aí, a gente continua acompanhando aqui no Conexão de Vestix, o nosso jogador, nosso juiz aqui tirando foto. Olha só, a taça registrada no Conexão de Vestix. E é isso aí, vou falar aqui com ele aqui um pouquinho no Conexão de Vestix. E a gente está aqui acompanhando. É aqui a galera da festa diretamente do Cabula. Dá um alô aqui pro Conexão de Vestix, né? Conexão de Vestix. É, quero mandar um abraço pra galera do Conexão Divertir. É, parabenizar pelo trabalho aqui na cobertura do Campeonato das Barreiras. E dizer que é isso aí. Cobertura total, audiência total. Tamo junto, Fabete Santana, a boca do motor. É isso aí. Fala aí um pouquinho dessa premiação sua aí. É, eu fui condecorado aqui com o prêmio de melhor árbitro do campeonato. O árbitro revelação também, aqui da final. E gostaria de agradecer a Ribeiro, a toda a liga, por essa humilde homenagem. E agradecer meus amigos árbitros também, que eu dedico a eles esse prêmio. Obrigado aqui pela participação no Conexão de Vestígio com você. Tamo junto, eu sou Fabete da Bahia, gosto do morango como gosto do caqui, mas eu também gosto da galera do Conexão Divertir. É isso aí, e a gente continua acompanhando com exclusividade aqui diretamente do bairro do Cabua, Conexão Divertir 2019.